E aí, gente, vamos lá para mais um react. E hoje respondendo ao comentário do brother Everton Santos. Ele pediu pra gente reagir à música Code Mistake da banda Bring Me The Horizon. E se você tá conhecendo esse estilo de metal agora e quer ver banda nova toda semana, já vai deixando aí o seu like e se inscrevendo no canal. Mas, se você quiser não só conhecer banda nova, mas também quiser aprender a tocar, você pode participar de uma comunidade de vários guitarristas que estão estudando metal moderno junto comigo. É a comunidade Guitarrista Moderno. Se quiser saber mais, eu vou estar deixando informações aí na descrição. Vamos pro vídeo! O clipe de desenho eu gosto muito, cara. Burn me out like cuts, fade out when Centralia does, nostrils off of dust, or like veins too many needles touch. If pain is beauty, I'm a pretty bitch. Mas eu acho que a música não é do Bring Me The Horizon. Eu acho que eles fazem participação, eu acho, não sei, né? Deixa eu ver aqui. Ó, tá no canal desse Corpse aqui, eu não conheço. Bring Me The Horizon eu conheço, né? Got too quiet, now they're whispering. If you blink then you might miss it, every hour is a week. I don't need sympathetics, I just need some room to breathe. Do not fucking talk to me, my genetics got me tweaked. Running from myself, I can't blame them when they leave. Time slips away, burn out, don't fade, this on my grave. I will never be there. Think I might have lost it. I'm starting to believe there's only one way I can stop this. If pain is beauty, I'm a guillotine. Yeah, you bring the match, I'll bring the curse. Let the counterpain say it, suffocate me in my sleep. I don't wanna wake up, all memories all they need. Do not fucking look at me, paranoia you got me beef. They say they wanna help, but they always fucking leave. Tô lembrando que eu até falei um pouco disso no react passado, que a banda colocou umas paradas de eletrônico no final da música, que eu tinha achado nada a ver porque a música não pedia aquilo. Já aqui, cara, eu achei muito bem encaixado, entendeu? Eu acho que é saber usar. Na verdade, o Bring The Horizon sempre fez muito bem isso, né? Encaixar elemento eletrônico junto com metal. Tô lembrando aqui que eu tenho muita vontade de fazer um clipe, um vídeo com animação assim. E aí eu tenho um aluno meu que ele é desenhista, eu perguntei quanto era mais ou menos o orçamento, quando ele me falou, eu quase que eu desisti, ainda não desisti, mas vai demorar um pouquinho a fazer, ó. Muito bom. E aí, galera, o que foi que vocês acharam? Deixa aí embaixo nos comentários. A música, assim, é bem padrão, né? É boa, mas não teve nada que me chamou a atenção. Mas ela é uma música realmente mais genérica, assim. E eu percebo que o Bring The Horizon tem tentado abarcar uma parte do mercado que o metal não chega. Que é um público mais jovem, que gosta de pop, que gosta de música eletrônica. E eu acho que depois que eles viralizaram no TikTok,
na época da pandemia, né, com Can You Feel My Heart, eu acho que eles perceberam o poder de eles pegarem essa nova geração e eles estão tentando misturar um pouco mais aí esses outros elementos com músicas mais simples, mais digeríveis. Deixa aí embaixo nos comentários, não esquece, o que foi que você achou e também sugestões para os próximos reacts. Até mais, valeu, falou!